Conta, chefia. Que gostoso. São muito boas. Você cresceu por aqui? Uhum. Nascido e criado. Sempre enfiado na marcenaria. Esse aqui é o meu mundo. O mercado de Balat. Eu conheço. Tem a confeitaria. Eu dei uma volta. Você acredita que eu nunca vim aqui na minha vida? Mas tá aqui agora. Eu não saio muito daqui. Na verdade, deixa pra lá. Vê mais um pãozinho? Deixar o quê pra lá? Vai, me conta aí. É que eu não sou muito de sair. Quer dizer, eu não costumo sair dessa área. A última vez foi pra sua loja. E o que achou do mundo lá fora? Acho legal.